Tá bom, vamos lá de novo, tentando. A parte impossível. Ai, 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 gente, foi engraçado porque a gente assistiu a música depois e pensei, putz, precisamos gravar mais um parte, né? Cara, que ele falou, cara, eu falei, ai, não, a gente já passou muito mico no primeiro, imagine agora. Ok, mas vamos lá, vai ser rapidinho. Só que não. Nossa. Não falha. Não falha. Falha. Que falha? Falhar é falhar, é tipo. A falha é falar. Não, falhar, é do verbo falhar, é do verbo não conseguir. Tipo, eu tinha que ler este livro até ontem. Eu falhei. Eu não consegui You like you fazer. failed? Ah, isso. Ah, tá. Da. Não, na. Na conduta filha da puta. Filho Filha de de uma uma. puta. Hã? Feita? Não é feita? Calma. Não é feita? Cacete. Vê se Muda, outra vê. vê, Vista. vira, Vira. vipa, vica, vissa, viba, vica. Fecha a carapuça. Vira? Cara, não é vira. Não. Vida. Vida, cara, que Que te escuta, talvez? me Que me escuta. escuta. Muda a tela que te muda, que se puta. Que se foda. Ah. O mundo. Ó. Oh. Viu? Muito bem. Hã? O mundo anda mais não. Muda Muda o. o que se planta. Ca. Que? Que. Vim para a terra que te. Sei lá. Que te fazer, que te. Canta? Vim pra terra que te canta. Como você pegou Sei isso? lá. Você chutou, né? Não. Almoço. Aham. Vende o almoço. Pega a conta. Não. Janta. Janta. Que maloqueiro que se Não. maloqueiro É o mesmo que ajuda antes. Canta. canta é muito rápido. Tá, eles não querem que você aprenda como escrever palavrão, mas eles não cortam o palavrão da música. Não, não. Tá bom. Vida Vida louca, louca, vida vida louca. louca. Não. Living la vida louca. Você sabe? Sim, a gente conhece essa Ok. música. Meu Deus, você tirou do fundo do baú essa. Como? Ok? Eu tirei de Do onde? fundo do baú. Que é baú? Baú é. Ah, Baú. chest. A chest. Isso, Tá. isso. Então, como que é? Do fundo do baú. É tipo, tava lá no fundo, tipo, todo mundo esqueceu sobre isso, ninguém lembrava que existia e Mas você todo tirou mundo lá do. ama essa música. Eu sei, mas é que é muito antiga e ninguém Push lembra. and pull, na, living la vida Na louca. louca. Vida Curta. curta. Ah, peguei, não sei como é que eu peguei essa. Que não muda mundo. Mundo. É muito mundo, né? Muito mundo que ele fala. Que no mundo que defende. Vale mais Seguir. seguir.
Em. Em. Calma aí, eu vou pegar. Tá bom. Em frente. Ah, é? Olha só, gente. Ele fala bem claro, assim. Ele não mistura as palavras. Só que ele tá falando tão rápido que eu preciso prestar atenção na palavra que eu tô tentando acertar. Eu não posso acertar mais do que uma palavra numa linha. Mas eu também não. Com a minha gente. Ah, isso foi fácil. Ah, eu perdi já. Na verdade, eu. Nossa, eu não peguei essa. Meu Deus, parabéns. Nossa, eu não fazia ideia do que eu tava cantando. Na verdade, eu canto aquilo que. Que difere. Difere. Mal pass. Não. Não. Mal. U ou L? Não, nem. Mas. Mas. U ou L? Ou S? Ou G? F. Aquilo que difere o nível, cara, é compatível, mas não passa no canal domingo. Aquilo que se fala de importante, mas. Ah, essa palavra você tem que saber. Mas. Porra! Mas não, he. No fucking way, babe. Não. Mas não, é isso, é isso. Ele não fala mas não, ele fala mas não. Ai. Se fala de. Eu vou pegar. De Portugal. De Portugal? Não. Aquilo que se fala de Portugal para a nação. Começa com I. No. No, no, no. Você fala de. When? Quando? Fala de. Imigração? Não. Importante. No, he. No, no, no. Quando? Quando ele falou isso? Aquilo que se fala de importante pra nação. Agora ele tá misturando as palavras. Eu falei. Sabe o que a gente falou? Ai. Essa parte não termina? Terminou ainda? Não, não termina nunca, eu acho. Como quem? Viu? É só uma palavra. Combate. O coração. Ah, muito bem. É? Olho e veja. Vejou. Tu bagagem. Na bagagem. Vale o ouro. Mas não vale o puro. Não. Tava couro? Couro. Couro. Isso. Que é couro? Calma, primeiro o que é laço? Segundo, o que é couro? Tá. Laço pode ser várias coisas. Ah, tá. Ah, nesse sentido, ele fala tipo laço de amigos, laço familiar. É tipo conexão. Esse laço que eu mantenho vale ouro. Tipo, essa conexão que eu mantenho com alguma coisa vale ouro.
Mas não não vale vale o couro. couro. Couro é leather. Não sei o que significa, mas é o que ele tá falando. Ok, faz tudo sentido. Aqui se vê suborno. Ah, sabe o que é suborno? Suborno é tipo, você viu uma coisa que eu não queria que você visse, eu pago. Eu pago para você ficar quieto. É um Ah, suborno. é a bribe. Isso. Tá. Pô, Põe. põe na conta do mano que engana o povo. É, ele tá É? falando dos políticos brasileiros. Ah, tá. Vê tu, cara. Tá. Eu quero ver tá cara. Tá, é tipo estar, quero ver estar cara a cara. Cara a cara é de frente um pro outro, Eu quero, pessoalmente. tipo, eu quero ver você cara a cara. Não você, eu quero ver estar cara a cara. Tipo, os políticos fazem isso tudo escondido. Eu quero ver se tiver cara a cara, Ah, entendeu? tá. Mais ou menos isso. Um pouco. Tem Veneno, muito. veneno, veneno, Dó. Ó. Dó. Ó. Mas não falar. Falei? Falão? com M. Ah, não falam, tá. Ó, Ah, esse. fácil isso, né? Para, Acabou. A gente acabou. Quer terminar a música agora? Acho que tá terminando. Vamos É, terminar. vamos. Cusa. É que ele fala junto, não adianta acusar. Acusar. Isso, adianta. Ele fala junto. Ai, Ai, não! acabamos, eles não precisam Tem que ser parte 3. Essa série nunca vai acabar. gente acabou, galera, a gente arrasou, vai lá. Eu não vou mais fazer isso. Ai, tá bom. Ah. Cara, que música. Alguém conseguiu escutar essa música e entender todas as palavras? Eu acho que não, né? Já faz muito tempo que estamos tentando. Tá bom, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tenham dado risada do nosso fail, da nossa falha. Um beijo. Espero que vocês tenham uma boa semana e tchau, tchau. Tchau!